O primeiro parque de energia solar da Bolívia fica próximo à fronteira com o Brasil, no departamento de Pando, e tem como objetivo reduzir o consumo doméstico da comunidade andina. A primeira fase da estação solar deve economizar quase 2 milhões de dólares por ano em subsídios de gás. O investimento no projeto foi de 11 milhões de dólares, financiado pela Dinamarca e pela Empresa Nacional de Energia da Bolívia. A iniciativa tem como missão reduzir as emissões de gases do efeito estufa e produzir energia limpa e renovável. Medidas essas destacadas pelo presidente da Empresa Nacional de Energia. A execução de um projeto destas características... Arturo Iporri afirmou que o parque tem como obrigação garantir o acesso universal a esse serviço de forma sustentável e socialmente justa, sem contar com o compromisso com o meio ambiente e a renovação de formas de energia. Já o presidente da Bolívia, Evo Morales, foi mais longe e garantiu que dentro de alguns anos o país será o centro de energia da América do Sul. Em seu discurso de inauguração, o chefe de Estado garantiu que a declaração não era apenas uma promessa de campanha eleitoral, e sim um compromisso do governo com a sua população. Assim que o parque de energia solar conseguir gerar a sua capacidade máxima, chegará a 5 megawatts e irá gerar energia a aldeias vizinhas, como Cobija.